Em nome do Magnífico Reitor da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, declaro aberta a sessão solene de atribuição do Grau de Doutor Honoris Causa ao Comitê Olímpico de Portugal. Irá usar da palavra o Magnífico Reitor. Ao longo da sua existência, a Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro tem tido o privilégio de homenagear, com o grau de honoris causa, ilustres figuras, nacionais e estrangeiras, que, é que pela sua personalidade, obra e saber têm contribuído para o desenvolvimento da humanidade. A outorga do grau de doutor honoris causa ao Comité Olímpico de Portugal traduz o reconhecimento público do seu papel na promoção dos princípios do Olimpismo ao serviço do desenvolvimento harmonioso da humanidade, visando, Construir uma sociedade preocupada com a preservação da dignidade humana, assim como o mérito e o esforço dos atletas portugueses. A Universidade entendeu, desta forma, interpretar o sentimento de tantos portugueses ao homenagear o movimento olímpico, os atletas e as entidades que, ao longo da história, se inspiraram na defesa dos valores do olimpismo e encorajaram a participação desportiva sob a autoridade do Comitê Olímpico de Portugal. Assim, eu expresso as minhas saudações de muito respeito e consideração ao seu Presidente, estimado Dr José Manuel Constantino. Expresso-lhe o legítimo orgulho por acolher este testemunho do Comitê Olímpico de Portugal e a todos os atletas medalhados, que também saúdo vivamente por passarem a estar ligados para sempre à história da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro. O nosso grato reconhecimento ao Padrinho. Professor Dr. Jorge Olímpio Bento, por nos dar a honra de testemunhar este ato. A excelência da sua carreira e o reconhecimento público do seu percurso académico, associados ao universalismo do seu pensamento e à nobreza da sua postura, justificaram o convite que lhe dirigimos para se associar a este momento. Muito prezamos a sua participação, que muito dignifica este ato. Permito-me saudar, especialmente o Senhor Secretário de Estado do Desporto e da Juventude, estimado Dr. Emídio Guerreiro, por se ter associado a esta cerimónia. O seu gesto tem um significado muito especial que me cumpre sublinhar, pois reforça a aposta desta Universidade no domínio das ciências do desporto e encoraja-nos a progredir. Uma palavra de apreço pela presença nesta sessão de individualidades com reconhecidas responsabilidades. Na promoção e no desenvolvimento do desporto em Portugal. Saúdo assim o presidente do Instituto Português de Desporto e Juventude, que recentemente protocolou com o importantes iniciativas no domínio desportivo. Saúde ainda os presidentes da Fundação do Desporto do Comité Paralímpico de Portugal, das federações desportivas, instituições com relevância ímpar no ordenamento jurídico do sistema desportivo nacional e principais parceiros do Estado na garantia do direito ao desporto. A vossa presença constitui um importante estímulo ao trabalho que nesta matéria tem vindo a ser realizado nesta universidade, a Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro. Senhor professor João Rebelo, na qualidade de membro e representante do Sr. Presidente do Conselho Geral do Autado, Dr. José Silva Peneda, expresso as minhas saudações respeitosas e amigas. Na sua pessoa, sou de toda a Universidade e os seus membros hoje aqui presentes. Srs. Antigos Reitores, Professores Mascaranhas Ferreira e Carlos Alberto Sequeira, os meus agradecimentos sinceros por se terem associado a esta cerimónia. A presença do Sr. Presidente da Câmara e dos elementos do seu Executivo, que cumprimento, dignificam e sublinham a importância do ato, num dia em que foi dado, durante o período da manhã, mais um passo no estreitamento da colaboração entre a Cidade, os seus clubes, a quem saúdo particularmente, e a Universidade. Contamos também com a presença de alguns atletas olímpicos casos dos emblemáticos e memoráveis Rosa Mota e Carlos Lopes, atletas que atingiram a mais elevada posição nos Jogos Olímpicos. Muito obrigado pela vossa presença. Na vossa pessoa, sou de todos os atletas que representaram as cores de Portugal, alguns deles hoje aqui presentes, bem como os seus clubes e respectivas federações desportivas. Em nome da Academia, manifesto ainda um agradecimento público a todos os que se quiseram associar a esta cerimónia e aceitaram o nosso convite, para participar num importante marco na história desta instituição. Ilustres convidados, minhas senhoras e meus senhores, numa sessão integrada nas comemorações dos 40 anos da criação da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, enaltecemos os princípios do olimpismo enquanto filosofia de vida que alia o desporto à cultura e à educação, que privilegia um estilo de vida fundado no esforço, no valor educativo e no respeito pelos princípios éticos universais. Ao homenagear o Comitê Olímpico de Portugal, estamos a homenagear o desporto nacional e esta área de saber nesta instituição. Estamos igualmente a reconhecer o papel que o Departamento de Desporto, Exercício e Saúde e o Centro de Investigação em Desporto, Saúde e Desenvolvimento Humano têm assumido nos domínios do ensino, da investigação e também da intervenção na comunidade. Cerimónias académicas como esta são atos significativos de celebração, mas devem ser também uma ocasião para refletirmos sobre os caminhos que percorremos no passado recente para extrair, extrair lições da história e transmitir princípios e valores às novas gerações. Num tempo de rara exigência para a sociedade portuguesa, marcado por uma experiência difícil e reconhecidas dificuldades, importa sublinhar e promover a atitude dos atletas olímpicos de sacrifício, de compreensão do que está em jogo, de patriotismo e de inabalável espírito de missão. Permitam-me esta ocasião para estabelecer o paralelismo da cultura de exigência. De mérito e de esforço dos ideais do Olimpismo para distinguir a forma elevada e sábia como esta Academia e todos os seus colaboradores tenham contribuído para ultrapassar as dificuldades que surgem em cada momento. Em cenários tão exigentes como o atual, é imperativo reinventar as instituições, apontar soluções, ter uma visão de futuro e de abertura ao mundo, sustentada em valores fundamentais como os do Olimpismo. Esta visão. Passa por formar jovens com qualidades empreendedoras e espírito de cidadania, capazes de enfrentar o mundo globalizado e incerto em que vivemos. Passa pelo desenvolvimento da ciência, tecnologia e inovação e, também, inevitavelmente, pela promoção da cultura e de valores universais, pilares de desenvolvimento da humanidade. A Universidade deve honrar todos os que defenderam e defendem o espírito olímpico, prestando-lhes a devida homenagem e não esquecendo o apoio que lhes é devido. A memória coletiva é património de todos e todos a devemos honrar. O exemplo e o mérito dos atletas olímpicos assumem, pois, um papel da maior relevância enquanto referência mobilizadora para recriar as condições de ambição e de confiança, para se ultrapassarem barreiras e dificuldades com que nos confrontamos tanto a nível individual como enquanto sociedade. É por estes motivos que todos estamos gratos ao Comitê Olímpico de Portugal. Quero por isso terminar manifestando em nome desta Academia e de todos os que se quiseram associar a esta comemoração, saudando os atletas olímpicos e paralímpicos pela sua determinação e dedicação, pelo espírito de missão, pelo inquestionável exemplo de cidadania, valores tão importantes nos tempos de incerteza coletiva que atravessamos. Momentos como este dão-nos confiança para acreditar que esta Universidade. A Universidade Traz os Montes e Alto Douro, inspirada pelos valores olímpicos, será uma instituição mais viva e interventiva, mais determinada a vencer barreiras, a progredir e a ter um maior impacto no desenvolvimento da região, do país e da humanidade. Muito obrigado. irá usar da palavra o padrinho institucional, Dr. Emídio Guerreiro, como secretário de Estado do Desporto e da Juventude. Excelentíssimo senhor reitor da Universidade Trás-os-Montes e Alto Douro, excelentíssimos senhores vice-reitores, senhoras e senhores professores e investigadores, Caro Dr. Zamel Constantino, Presidente do Comitê Olímpico, permitam-me que, da sua pessoa, a saúde todos os dirigentes esportivos que estão aqui, quer do Movimento Olímpico e do Movimento Paralímpico, saudar também os atletas olímpicos e ex-atletas olímpicos e olímpicos que aqui estão presentes, minhas senhoras e meus senhores. Há momentos únicos na vida de um cidadão. Este é o feliz momento em que me encontro nesta cerimónia a convite do Sr. Reitor e em que se presta tributo ao Comitê Olímpico de Portugal, distinguindo quem merece ser distinguido. Permitam-me acrescentar que é para mim uma enorme honra e privilégio estar hoje aqui presente, quer na qualidade de Secretário de Estado do de Desporto e Juventude, quer na de cidadão. Sempre vi no desporto uma forma de moldar as nossas vidas. No olimpismo, uma filosofia de vida que nos fertiliza a personalidade com educação e cultura. E nos atletas olímpicos, exemplos icónicos de supressão, de transcendência e de glória. Ao Comitê Olímpico de Portugal é otorgado hoje o Grau de Doutor Honoris Causa, atribuído pela Universidade de trás montes e Alto Douro. Instituição centenária, o Comitê Olímpico de Portugal cedo se associou ao movimento que se refundou, que refundou os Jogos Olímpicos tendo sido a 13a a juntar-se ao Comitê criado pelo, por, por Pierre Coubertin. Para além da organização das missões olímpicas, o Comitê Olímpico de Portugal tem desempenhado um papel fundamental na promoção do desporto, da educação, da saúde, da integração e coesão social, na defesa do ambiente e ecologia, de iguais condições de acesso da mulher ao desporto, na promoção da ética desportiva, dos valores e espíritos olímpicos, da história e do legado olímpico. Da cultura e do património desportivo, enriquecendo o nosso país, o nosso povo e a nossa sociedade. Sem olhar a confissões religiosas, associações económicas ou políticas, o Comitê Olímpico Portugal tem sido fiel defensor dos princípios da Carta Olímpica em Portugal. Esta é uma instituição ímpar na organização desportiva de qualquer nação. Uma janela multicultural para o mundo que nos permite ver e estar no desporto imbuídos de uma filosofia diferente capaz de nos mobilizar para patamares muito superiores à simples prática desportiva, que mobiliza milhões de pessoas com um espírito difícil de explicar por palavras, mas que nos transporta para estádios de comunhão e mobilização coletiva únicos. O Comitê Olímpico Portugal é, pois, um digno doutorando desta tarde e nesta distinção reconhecemos o contributo dos 23 medalhados e das centenas de praticantes e de dirigentes que integraram as missões olímpicas nacionais, assim como todos aqueles com um elevado sentido cívico de responsabilidade, colaborar na edificação desta nobre instituição, desde logo também a Universidade, os seus professores e investigadores, pois não há doutoramentos honoris causa sem pessoas. Ao representante legal do Doutorando, o Sr. Presidente do Comitê Olímpico de Portugal, meu caro amigo Dr. Zamel Constantino, quero, em nome do Governo de Portugal, endereçar-lhe as nossas saudações e felicitações. Reforçando neste momento o nosso entendimento é em ver o Comitê Olímpico como um parceiro na promoção e qualificação do desporto em Portugal. Uma palavra especial à Universidade de Trás-Montes e Alto Douro, na pessoa do Sr. Reitor, Dr. António Fontinhas Fernandes. Os dias de hoje, mais do que nunca, impõem rigorosas decisões estratégicas. Ciente desta realidade, a Universidade de Trás-Montes e Alto Douro traçou um novo plano de orientação estratégica para os próximos três anos com cuidadosa definição de áreas prioritárias. Identificou, nesse rumo, áreas onde a Universidade pode contribuir para o desenvolvimento do país e desta região em particular. Pugnou pela redefinição estratégica dos objetivos a curto e médio prazo, em articulação com as principais universidades públicas a norte de Portugal, rentabilizando recursos, evitando sobreposições, potenciando a diferenciação. É uma nova forma de pensar a Universidade. Por tudo isto, associado ao objetivo principal que nos reúne aqui hoje, não poderia responder de outra forma ao convite formulado pelo Sr. Reitor, enquanto membro de um Governo que tudo está a fazer para retirar o país de uma situação extremamente complexa e que vai implicar definitivamente uma nova forma de estar na vida. Estar presente, participar e apadrinhar esta cerimónia é o mínimo que o Governo de Portugal, em particular o seu Estado de Estado, Desporto de e Juventude, poderiam fazer. Contribuindo para honrar ainda mais este Estado, em respeito e reconhecimento pelo trabalho destas duas instituições que servem o interesse público. Enquanto responsável pela tutela, cumpre me sublinhar que este momento é uma honra, igualmente para o desporto, mas presta uma justa homenagem, em primeiro lugar, ao atleta português e ao talento nacional. Estou certo também que este momento será muito motivador. E constituirá um catalisador adicional para que esta Universidade prossiga o trajeto que tive a oportunidade de elogiar. Minhas senhoras e meus senhores, muito obrigado pela atenção que me dispensaram. A sessão irá prosseguir com o elogio ao doutorando, pronunciado pelo padrinho, professor doutor Jorge Olimpio Bento. Sr. Professora João Rebelo, em representação do Conselho-Geral, os meus respeitosos cumprimentos. Sr. Reitor, na pessoa de vossa magnificência, eu cumprimento toda a equipa eleitoral, cumprimento muito respeitosa e afetuosamente os seis reitores aqui presentes, o professor Mascarenhas, o professor Sequeira, a que me ligam laços de muita consideração e de profunda amizade cumprimento os representantes de outras instituições académicas e todos os senhores professores, estudantes e funcionários da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro aqui presentes. Senhor Presidente do Comitê Olímpico de Portugal, na pessoa de Vossa Excelência eu quero cumprimentar também muito reconhecidamente o senhor ex-presidente, o senhor comandante Vicente Moura aqui presente, quero cumprimentar os atletas olímpicos e paralímpicos, os dirigentes desportivos e quero cumprimentar também todos aqueles que se dedicam à promoção do desporto em Portugal. Senhor Secretário de Estado, cumprimento vossa excelência muito respeitosamente e na sua pessoa cumprimento todas as autoridades Aqui presentes, nomeadamente o Sr. Presidente da Câmara Municipal de Vila Real, minhas senhoras e meus senhores, acho que convidei, cumprimentei toda a gente, não sei se me esqueci de alguém, se me esqueci, peço que me, que me desculpem. Desde os primórdios da civilização, a sabedoria humana tem consistido em estabelecer a prevalência do espiritual. Moral e sagrado, sobre o material animalesco, mundano e profano, e em criar instituições que encarnam, difundem e consolidem esta primazia. Nessas instituições, repousa a incumbência de indicar as metas e sentidos do processo civilizacional, de fornecer as referências, energias e reservas que animam os nossos passos. As pernas que permitem avançar, os braços que ajudam a subir, os olhos que possibilitam discernir, os ideais que permitem sorrir. Elas concebem as artes, os instrumentos e os métodos que nos facultam e intimam a tornar possível o impossível, próximo o distante, realizável o idealizável, factual o virtual, familiar o estranho. A perseguir o infinito e a apresentar mais compreensíveis, leves, palpáveis e tangíveis os trágicos, profundos e indecifráveis mistérios da vida. A história da humanidade é contada e interpretada pelo papel e trajeto das suas instituições ao longo dos tempos, pela sobrevivência e transformação de algumas, pelo desaparecimento e substituição da maior parte delas em sintonia com os arcanos, anseios, contradições e problemas de cada época. Elas são uma representação do entorno em que surgem os poetas e vates, os filósofos e pensadores, e toda a sorte de artífices e pontífices que constroem e abatem mitos, causas, paradigmas, utopias e distopias, educam os povos e lançam pontes entre o passado, o presente e o futuro. A Universidade e o Olimpismo incluem-se nesse escol de instituições e têm muito em comum. São um produto da modernidade, do humanismo e iluminismo, recebem destes os pilares da sua fundação e missão. Isto é, a luz da filosofia e da cultura ilumina a Universidade e o Olimpismo com o fulgor dos axiomas gregos da perfectibilidade e transcendência. Ambas as instituições almejam prosseguir a procura do homem novo, dono e senhor da natureza, um ser de liberdade e dos possíveis, fora de escala e sem especificidade, essência natural e identidade a priori, fiado na logodiceia e descrente da de teodiceia. Visam tornar os humanos sujeitos da sua vida, aptos a superar a inumanidade de que somos parte. Sob a luz da razão, da ética e da estética, dar-lhes uma arquitetura e forma interiores e exteriores conformes às grandezas idealizadas. Vilhelm von Bolt bebeu nessa fonte a inspiração para, na piogada de Giovanni Piccolo della Mirandola, de Voltaire, de Rousseau, de Kant, de Pestalozzi e Goethe, entre tantos outros, formular em 1810 a ideia da universidade moderna e coligir os elementos do conceito da formação ou bildung. Antes dele, Gutsmuth tinha projetado ginásticos como versão do homem novo e da sua busca na obra Gymnastik für die Jugend, escrita em 1793. Pestalozzi segue na mesma via ao fundamentar em 1807. Os atos corporais como autênticos exercícios anímicos, volitivos e morais, e ao prescrever o mandamento do desenvolvimento do corpo, de não o abandonar a espontaneidade natural. O Homem Olímpicos de Pierre de Coubertin incorpora essas bitolas. Com o lema Sítios altius Fórcios, Coubertin e os seus seguidores requeriam o desporto como a expressão da relação de natura e cultura na configuração do homem e do seu corpo, da submissão da natureza originária e primeira aos fins da segunda. apresentam no como metáfora, paradigma e versão de uma filosofia de transcendência e exaltação da vida, com pretensão de totalidade e aplicação em todos os campos, em relação do bem à ética, o belo a estética, o respeito por si e pelos outros, fair play, a consciência de valores, moral, e a elevação da existência ao plano da excelência, arte, ou área dos gregos, ou virtude. Deste jeito, no desporto encontra repercussão, guarida e observância, as exortações e prescrições do humanismo e iluminismo, originando em fator de regeneração ética da sociedade, modelando como uma moral em ação. Em suma, a universidade, o Olimpismo e o desporto provêm da mesma fonte matricial. Temos que revisitar, verificar e reparar a medida da sua insana afetação pela loucura da contemporaneidade, supesar o abandono da mensagem original sacrificada no altar do utilitarismo demencial. Como é sabido, somos entes artísticos e simbólicos. Criamos e consumimos símbolos que ritualizam a vida e associam as ações e objetos a significados que transcendem os seus efeitos palpáveis. Vivemos num universo simbólico, somos protagonistas de símbolos práticos, de atos intencionados, interpretativos e instituidores de finalidades e sentidos. Codificando, organizando e regulando com significantes e significados a nossa conduta. Este é, portanto, um ato simbólico, como são todos os praticados na instituição eminentemente simbólica que é a Universidade. Ele marca o regresso à Grécia Antiga, ao contexto onde melhor coabitaram a academia e o desporto. Por isso é um ensejo para evocações elogios e renovações que acordem inquietação perante os desvarios e descaminhos das circunstâncias. É nesta conformidade que a Universidade traz os Montes de Alto Douro se predispõe a louvar o Comitê Olímpico de Portugal, o Olimpismo e os seus atletas, a apreender e ensinar a substância desse louvor e dele tirar ilações. O COP foi fundada em 26 de outubro de 1909, fazendo com que o nosso país fosse a 13 terceira nação a aderir ao Movimento Olímpico Internacional e contribuindo para que, como noutros avanços civilizacionais, como por exemplo a abolição da escravatura e da pena de morte, Portugal figurasse na linha da frente. Em verdade, Portugal tinha desde 1906 um representante no movimento olímpico internacional. Porém, foi em 1909 que se constituiu formalmente o Comitê Olímpico Português. Este nasceu da Sociedade Promotora de Educação Física Nacional e tinha como objetivo a participação de Portugal nos Jogos Olímpicos de 1912, em Estocolmo, assinalados pelo falecimento do maratonista Francisco Lázaro no dia 15 de julho. Em 1919, o Comitê é finalmente reconhecido pelo Governo Português, por decreto assinado pelo Ministro da Instrução Pública da época, passando a receber um subsídio estatal, Sr. Secretário de Estado, não se esqueça disto, para a realização das suas funções. O COP pode exibir um longo historial e uma obra louvável que nos escusamos de enunciar. Todavia, não se contenta com isso, quer prolongá-lo, abrindo e alargando novos horizontes para uma futuridade de acrescida relevância. Assim, numa altura como a atual, em que é requerida com caráter de urgência uma visão estratégica para Portugal, alternativa ao projeto da União Europeia que inexoravelmente se vai encaminhando. E nos arrasta para o colapso, o COP envolve-se na criação da ACOLOP, da Associação dos Comitês Olímpicos de Língua Oficial Portuguesa. A ACOLOP, instituída a 8, de outubro, a 8 de junho de 2004 em Lisboa, é uma promissora organização não governamental constituída por 12 membros: Angola, Brasil, Cabo Verde, Guiné-Bissau, Guiné Equatorial. Índia, Goa, China, Macau, Moçambique, Portugal, Santo Meio e Príncipe, Sri Lanka e Timor. O texto da sua Constituição aponta como missões difundir os ideais olímpicos entre os seus membros, reforçar a cooperação entre os associados, seguindo os princípios da igualdade, do respeito mútuo e convergência de interesses, e encorajar a colaboração para a definição de objetivos próprios e para a defesa de propósitos comuns. Já levou a cabo os primeiros Jogos da Lusofonia em Macau, 2006, os segundos em Lisboa, 2009 e os terceiros em Goa, 2014. Os quartos estão previstos para Maputo, 2017 e os quintos para Luanda, 2021. Este cenário de renascimento e ampliação da lusitanidade e da nossa língua suscita-me um estado de alma pintado de admiração, encantamento e exaltação. Porém, não obstante a aliciante moldura de projetos e realizações, assola-me a insatisfação de não conseguir este panegírico com a imaginação fecunda e santa, com a vida e a luz de todos, que Teixeira de Pascoais vislumbra na Senhora da Noite. Ela, sob a forma de erma donzela, sobe aos cerros do Marão no lusco-fusco. Para durante a noite se metamorfosear em aurora e irradiar um clarão que rompa a sombra indefinida, o espectro mudo, e desce lá do alto, carregada de noturnos sonhos, para inundar de sol as encostas, os vales, outeiros e pinheirais da negra solidão, convertendo-os em faceiras de sorrisos e searas de trigo. Saúde o copo. E todos, quantos o e todos quantos justificam o seu ideário. Saúdo a vida, saúdo a otade pela generosidade e simbolismo da sua decisão, por romper o conformismo dos hábitos e costumes, a homenagear o copo nesta hora em que as, palav as palavras perderam sentido e valor, está igualmente a enaltecer o seu presidente, doutor José Manuel Constantino, personalidade que, Faz jus à altura deste ritual, pela conduta exemplar, por cultuar a elegância e fulgurância da palavra subida, límpida e culminante, e assim erguer bem alto o legado dos seus antecessores. Importa que se diga algo mais, importa que me suportem. Ao distinguir o copo, a UTAD está não somente a ser pioneira, na atribuição do doutoramento honoris causa a uma prestimosa instituição, o que traduz uma ousadia de largo alcance. Com isso vai mais longe e emite sinais que convidam uma remissão discursiva e prática das orientações da universidade e da sociedade. Questiona o idioma e o pensamento correntes do utilitez. Por isso, mesmo o ato que aqui nos congrega não é ingênuo, é simultaneamente um preito de reconhecimento e comprometimento. Passa do verbo à ação, ultrapassa o enorme fosso entre a importância que o desporto usufrui na sociedade e o desdém que lhe é votado pela elite da alta cultura, inclusiva na universidade. Ele é encarado como assunto periférico, com condescendência arrogante e sobranceira, cuidadosa de agir dentro das fronteiras do politicamente correto. Píndaro, nas suas odes, concita para a celebração religiosa dos atletas. Nele é notório o esforço e o engenho para valorizar as proezas atléticas, para as situar no pináculo da cultura e criar delas uma imagem de sublimidade. Cito, Olímpia, mãe dos Jogos de Áureas Coroas, Senhora da Verdade. Salvo raras exceções. A abertura e capacidade para louvar o desporto não se prolongou na nossa tradição cultural. Muitos intelectuais diminuem e condenam a sua função. Não é raro que vejam a popularidade do desporto como indício de decadência ou afastamento de uma suposta autenticidade que jamais é definida com clareza. A dificuldade de elogiar o desporto demonstra que continua vigente um tipo de racionalidade inibidora da descoberta da metafísica nos movimentos e atos corpóreos, querendo pia e ardentamente que os corpos e os feitos dos atletas sejam tudo, menos signos e pontes para algo espiritual e transcendental. Porventura contaminada pela paper mania, pelo paper slicing ou salami papers, ela não concebe, a competição em complicidade com a arte grega, com a harmonia e unicidade de técnica, performance, ética, estética, excelência, magnificência, excelsitude e virtude. Essa racionalidade cartesiana, desabitada de sensibilidade, impede de ver nos gestos e prestações corporais transfigurações aivadas de espiritualidade. Ignora a lição de Aristóteles, para não fixarmos a atenção só no mundo imaterial, para atribuirmos importância às coisas que nos cercam, para elaborarmos no aperfeiçoamento do relacionamento com elas, se queremos melhorar-nos a nós. Ora, nós estamos aqui para afirmar o desporto e as suas instituições, no caso, do Comitê Olímpico de Portugal, como desejáveis e indispensáveis à nossa precária existência. Certamente, o COP e os atletas não ganham muito com o facto de lhes prestarmos este tributo. Somos nós que ganhamos, ao enaltecermos o fascínio e a paixão que o desporto nos causa, o prazer que os seus espetáculos nos proporcionam, exercitamos o dever e a pulsão da gratidão sem destinatário específico, é uma gratidão à vida que amamos, uma recusa do registro superracional de linguagens e modos de pensar, esquecidos da necessidade de incluir as emoções nas avaliações e decisões. Se a racionalidade de muitos políticos incluísse o sensível, seria mais difícil tomar medidas que empurram as pessoas para o desvão da indignidade e desumanidade, Kant formulou que a arte é bela quando parece ser natureza. Essa asserção aplica-se inteiramente ao desporto. Uma jogada, um gesto são belos, por nos parecerem atitudes naturais dos seus autores. Mas o desporto congrega o belo e o sublime, a qualidade e a grandeza. A forma que limita o objeto e a ilimitabilidade que nele se expressa, aquilo que ao mesmo tempo nos aprimora e sobrepuja. Poderá contrapor-se que isto se descortina e experiencia noutros objetos, mas não com a intensidade, densidade e concentração registadas no desporto. Não há nada mais intenso do que assistir a um espetáculo desportivo, suportar a incerteza. Esperar o que pode acontecer sem ter a garantia de que aconteça, por ficar acima dos limites previstos da prestação humana. O mesmo é dizer que a vivência estética no desporto, sejamos praticantes ou espectadores, sendo idêntica à da experiência estética em geral, distingue-se pelo facto da nossa condição atuar perto do limite máximo. Oscilamos entre o aparecimento e a dissolução rápida e irreversível de formas belas e magníficas de transfiguração corporal, entre a percepção da beleza na sua aparência física e a obrigação de a interpretar consoante a regras em presença. Nem toda a gente é capaz de ver estas coisas subidas que o desporto contém. Para Parafaseando Arthur Schopenhauer, todo o espírito é invisível aos que o não possuem. Com esta cerimónia de homenagem ao COP, a UTAD conclama para a urgência de repensar a Universidade como templo de contemplação e consideração da beleza e da sensibilidade. Instala o desporto e instala-se a si no reino do belo e do magnífico. Assume o teor da letra da canção Garota do Ipanema, escrita por Vinícius de Moraes, A beleza é fundamental. E conclui que esta é fundadora do ser humano e prefaz a sua genuína natureza, tal como havia dito Fernando Pessoa, é de meu natural ser artificial. A condição humana é um artefacto. Somos um produto da arte e cultura. Friedrich Schiller disseram mesmo: a arte é a mão direita da natureza. Esta última deu-nos apenas o ser. A primeira fez de nós homens, sítios, altios, fórcios este pregão aviva-nos a convicção de que temos uma vocação alada. Somos seres obstinadamente transcendentes, de criação com transpiração. Somos anjos nascidos sem asas. E o que há de mais bonito é nascer sem asas e fazê-las crescer. É curial afirmar estas coisas aqui e agora. O aqui refere-se ao país e à universidade. O agora, a esta hora crepuscular e a esta civilização do espetáculo, inimiga da reflexão, em que todos, com a responsabilidade mais ou menos diluída, aceitamos participar. Vivemos numa conjuntura em que as palavras não passam de ardis para impingir uma saída limpa da estrumeira em que nos atulamos. Estou a falar, com dorida mágoa, para a universidade não especificamente a utilidade, mas a universidade, edificada para ser casa da erudição e da espiritualidade, para colocar o primado da verdade sobre a utilidade, para fomentar o espírito livre. O que é feito dessa instituição da modernidade, cujos alicerces e alvos um volte tão luminosamente plantou. Mal a vemos, porque foi abatida com a nossa conivência e cumplicidade, por ação ou omissão. Quem a substitui? A resposta titubeia, porquanto a coragem, a virtude que Aristóteles considerou a mais importante de todas, não é abundante e saiu de moda. E a liberdade, o genuíno alimento dos seres humanos, tal como a ambrosia era o dos deuses, encontra-se perecível num torpor de morbidez. A universidade odierna afunda-se na capitulação. Ao não abjurar a panóplia de mistificações postas em circulação, coopera na instauração de um clima de servidão. Em consequência, ela tem vindo a desfazer-se paulatinamente da matriz identitária, a perder o crédito de instituição humana e socialmente relevante. O seu código genético, Vem sendo desativado e substituído por um programa espúrio e alheio, concordante com o radicalismo neoliberal e o credo do utilitez. O ócio, o fermento criacionista da ciência e da cultura, foi atirado para o caixote do lixo. Vossas Excelências já foram, por certo, assaltadas pela tentação de abandonar este salão nobre, molestadas com o tom da minha intervenção. Apelo à vossa bondade e compreensão. A honraria, que eu agradeço e que me foi otorgada, magnífico reitor, não dispensa a vassalagem a Miguel Torga, a voz maior do reino maravilhoso de Traz os Montes. Nasci para Falcão da Serra e não para Cudorniz de Baixio. Tudo se conjuga para tornar apropriadíssima ao panorama universitário dos nossos dias. A sátira que Ortega e Gasset disparou ao da sua época. Cito. Foi preciso esperar até ao começo do século XX para presenciar um espetáculo incrível, o da peculiaríssima brutalidade e agressiva estupidez com que se comporta um homem quando sabe muito de uma coisa e ignora todas as demais. Teremos de dizer que é um sábio ignorante, coisa extremamente grave pois significa que é um senhor que se comportará em todas as questões que ignora, não como um ignorante, mas com toda a petulância de quem na sua especialidade é um sábio. Fim de citação. Ao homenagear o copo, Autade revisita e traz à cena, a missão da universidade e as teses de Ortega e Gasset. Disse o mestre, todas as grandes obras humanas têm uma dimensão desportiva. Mais, a filosofia é uma atividade lúdica de dimensão séria, visando promover o homem luxuoso e desportivo face ao homem utilitário e biológico. Por isso, ela, a filosofia, é a ciência dos desportistas, nem mais, nem menos. Filosofia e desporto são atividades promotoras de felicidade para quem as exercita. Elas não estão vinculadas ao imediatismo utilitário, o desinteresse pelo utilitário e pelo imprescindível impregna os pensadores e os desportistas de um dom de generosidade que floresce somente nos cumes de maior altitude vital. O desporto representa, diz Ortega e Gasset, a vida criadora e graciosa, enquanto os atos utilitários e adaptativos, tudo o que é reação a prementes necessidades, são vida secundária. A utilidade não cria. Não inventa, simplesmente aproveita e estabiliza o que sem ela foi criado. A vida, continua a citar, foi primeiro uma invenção pródiga de possibilidades e depois uma seleção. Esta abundância de possibilidades é o sintoma mais característico de vida pujante, tal como o utilitarismo, ao ater-se ao estritamente necessário, à maneira do enfermo que poupa movimentos, é o sintoma de debilidade. E vida minguante. Aristóteles também valorou devidamente. A guerra deve ser em vista da paz, a atividade em vista do ócio, as coisas necessárias e úteis em vista das coisas boas. É verdade que é preciso desempenhar uma atividade e combater, mas muito mais importante é estar em paz e em ócio, assim como é preciso fazer as coisas necessárias e úteis, mas mais importantes. São as coisas belas. O escritor francês Théophile Gautier resume assim a noção partilhada por tantos pensadores. Só é realmente belo aquilo que não serve para nada. Tudo quanto é útil é feio. Estava a pensar nos cursos que a gente tem que submeter a trajeses para ver as empregabilidades, etc. Até hoje, estas teses não foram rebatidas. Por conseguinte, é imperativo integrá-las no entendimento e organização da vida, da educação, da sociedade e da universidade. Precisamos de inutensílios, inut in de coisas não utilitárias e do ócio recriador para aliviar o sufoco do utilitarismo. Que avaliação faz de si a universidade a este respeito? E ainda é o lugar por excelência segundo o Romano Guardini, onde se procura a verdade apenas por ser verdade, que juízo tecem disto os académicos sentem-se bem com a forma da universidade? Estamos disponíveis para passar do desassossego à ação, para remir no discurso e na prática os lemas comuns, matriciais e originais da universidade e do desporto? A onde transporta? Este ato de compromisso selado entre o UTAD e o Comitê Olímpico de Portugal. a inquietude pessoana de inquirir, associo a franqueza do Padre António Vieira para concluir. Tenho acabado, senhores. Se alguém pareceu que me atrevia a dizer o que fora mais reverência calar, respondo com santo hilário. Que o é eloquio não aldemos, Sillar, não possamos. O que não se pode calar em boa consciência, ainda que seja com repugnância, é força que se diga. Muito obrigado pela atenção. Iremos de seguida proceder à concessão do grau Doutor Honoris Causa. Magnífico reitor, logo a Vossa Excelência conceda o grau Doutor Honoris Causa da Universidade de Traz os Montes e Alto Valor, ao Comitê Olímpico de Portugal, em função do seu historial e dos seus métodos. Segue-se a projeção de um vídeo em honra do Comitê Olímpico de Portugal e seus atletas. Portugal, o irá usar da palavra o presidente do Comitê Olímpico de Portugal, Dr. José Manuel Constantino. Senhora representante do Conselho Geral da Universidade, magnífico reitor. Restante Corpo Doutoral desta Universidade e de outras Universidades aqui presentes. Sr. Secretário de Estado do Desporto e da Juventude. Sr. Presidente do Comité Paralímpico de Portugal. Sr. Presidente da Fundação do Desporto. Sr. Presidente da Comissão de Atletas e restantes atletas aqui presentes. Presidentes e Representantes das Federações Desportivas. Minhas senhoras e meus senhores, Esta cerimónica, na histórica cidade de Vila Real, para a atribuição ao Comitê Olímpico de Portugal, do Grau de Doutor Honoris Causa, pela Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, representa um momento único na história do olimpismo português. Com este ato a Universidade reconhece uma instituição, que perfeitos e obras realizadas há mais de um século emergiu de outras, revelando características superiores que beneficiaram a nossa sociedade, que beneficiaram Portugal. Simboliza que a universidade olha para o mundo à sua volta e traz para o seu seio protagonistas que pretende considerar como seus pares. É naturalmente um momento de enorme alegria. Uma alegria partilhada com todos aqueles que fazem parte da família olímpica, mas também um ato carregado de enormes responsabilidades. Ao figurar na galeria de personalidades notáveis e nomes incontornáveis da nossa história, a quem a atribui atribuiu este grau, é conferido o reconhecimento honorífico a uma instituição centenária pelos serviços na promoção do desporto e do olimpismo, mas também é vincada a responsabilidade dos que hoje representam esta instituição de tudo fazerem para dignificarem a sua missão e a cada momento saberem prestigiar o olimpismo, o desporto e Portugal. Esta distinção, Reconhecida na representação institucional do COP, prestigia em primeiro lugar todos aqueles que serviram o Olimpismo Português. Os atletas, os treinadores, os dirigentes, os juízes, os médicos e outros técnicos de saúde, os dirigentes e os funcionários do Comitê Olímpico de Portugal. Sem eles, os que nos antecederam, alguns de resto. Presentes nesta sala e que eu aproveito para cumprimentar de um modo especial, sem o seu esforço e a sua dedicação, no modo como serviram Portugal e prestigiaram o nome do país ao mais elevado nível, não estaríamos aqui hoje. Sou um simples depositário de um mérito que me não pertence, mas sobre o qual, passo agora, a partir deste momento, eu e os que me acompanham. A ter uma enorme responsabilidade de estar à altura de saber honrar esta distinção. Situá-la apenas no âmbito de resultados desportivos alcançados nas participações olímpicas representa, porventura, o primeiro passo para menorizar o potencial do desporto e do olimpismo, reduzindo a aritmética de uma folha de cálculo e confinando o papel do Comitê Olímpico. À coordenação da gestão dos atletas de alto rendimento integrados no processo de preparação olímpica. Ou seja, construir a casa pelo topo. Não que esses êxitos não constituam um património exemplar de que todos nos devemos orgulhar. Mas o desporto e o olimpismo são mais alguma coisa. Os princípios fundamentais que o olimpismo encerra e torna o desporto um instrumento essencial para o desenvolvimento humano. Amplamente reconhecido desde logo na Carta Olímpica, reclamam uma intervenção muito mais alargada e integrada, valorizando a excelência desportiva e o exemplo dos nossos grandes atletas, mas ajudando a colocar o desporto ao serviço das populações, ao serviço dos portugueses, ao serviço da nossa comunidade. Que mobilize a comunidade nos seus diferentes segmentos etários e condições socioeconómicas. Em torno de uma linguagem universal que, como nenhuma outra, tem a capacidade de difundir valores, congregar e educar na diferença, superar barreiras, porventura inultrapassáveis, e procurar incentivar hábitos de vida saudável. Em suma, para contribuir e para devolver ao homem a sua condição de cidadão. Neste contexto, e perante o mundo global em que atualmente vivemos, o Movimento Olímpico, enquanto repositório do inestimável património cultural, educativo e cívico que se expressa em diversas e novas áreas, como o desenvolvimento sustentável, a paz, a integridade das competições, o desporto para todos, a diplomacia económica, a inclusão social ou a cidadania, assume um espectro de intervenção transversal no âmbito do desporto, mas também um papel privilegiado de ligação ao diálogo social, ao diálogo político, económico e institucional. Para isso, para colocar o desporto no centro das nossas vidas, no quadro de uma sociedade que a miúde nos desumaniza, onde o indivíduo cada vez mais se substitui ao cidadão, torna-se decisivo conferir ao desporto o estatuto cultural que ele merece. E é disso que se trata nesta cerimónia. Um gesto inequívoco de uma instituição académica de referência que pretende afirmar o desporto e o Olimpismo como elementos cruciais na formação e no desenvolvimento social. Foi com esta visão que, nesta mesma data, precisamente há 110 anos, na Universidade de Sorbonne, o barão Pierre de Coubertin fundou as bases do Olimpismo moderno e anunciou o regresso da cultura milenar. Do Olimpismo Helénico, naquele templo do saber académico que era a Sorbonne, porque, de acordo com as palavras que preferiu nesse momento seminal, desde a Idade Média, uma espécie de descrédito pairava sobre as qualidades do corpo, as quais foram progressivamente isoladas, inferiorizadas e escravizadas em relação às qualidades da mente. Tratou-se para ele de um imenso erro de consequências científicas e sociais que à data eram quase impossíveis de calcular, porventura hoje já não são tão difíceis de avaliar. A ciência, a ciência, ao saber, ao conhecimento profundo e à investigação, cabe um inestimável contributo para nos dias que correm reverter esta tendência e se voltar a afirmar que o caráter é forjado primeiramente pela forma como se educa o corpo. Minhas senhoras e meus senhores, os problemas da situação desportiva nacional são particularmente vulneráveis a um conjunto de ameaças que, de a longa data, enfermam o seu processo de desenvolvimento, as quais apenas pontualmente têm sido atenuadas. O progresso em diversas frentes de desenvolvimento não se reflete no crescimento sustentado dos encadores desportivos de referência, e isso deve ser um motivo de preocupação. E de reflexão. Porque, para além desta constatação, o desporto em Portugal, mas também um pouco por todo o mundo e, particularmente na Europa, enfrenta um futuro com elevado grau de complexidade. O constrangimento demográfico é, porventura, um dos seus maiores problemas. A conjugação da diminuição da fecundidade e do aumento da esperança média de vida afetará não apenas os modelos de emprego, de formação, ou de segurança social. De um modo geral, é toda a organização da sociedade, tanto nas instâncias do trabalho como nas do lazer, da saúde ou da educação, como dos equipamentos que são necessários afetar para uma população cuja estrutura etária é, previsivelmente, nos próximos anos, traduzida por uma relação de 20% para o segmento até aos 20 anos de idade, para mais de 30% para o segmento acima dos 60 anos de idade. Sendo uma tendência comum à generalidade dos países europeus, reveste-se em Portugal, dado o seu número reduzido de habitantes, de uma configuração especialmente preocupante. Se acrescentarmos uma significativa imigração da população jovem ocorrida nos últimos anos, na procura de condições de vida e de empregabilidade que o país não conseguiu garantir, estamos perante um problema de enormes dimensões. É inevitável que a mudança da estrutura demográfica da população Correspondam mudanças de atitudes, nos valores e nas representações do desporto vigente no quadro geral da sociedade. As procuras desportivas serão, inevitavelmente, um painel de reflexo dessa transformação, no plano quantitativo e qualitativo, e tenderão a acompanhar as alterações ocorridas na matriz identitária que moldou o conceito do desporto e o um novo perfil demográfico exigirá uma adaptação de todo o edifício organizacional. Começar por compreender estas tendências é um primeiro passo para encontrar soluções que desobstaculizem a expressão e o desenvolvimento do desporto como fator cultural e como prática da excelência no contexto da sociedade portuguesa. Daí que importa reconhecer os novos significados que o desporto representará para todos, os praticantes e os não praticantes, os jovens e os idosos, os beneficiários e os contribuintes do investimento social. Que o próprio desporto constitui e implica. O desporto, é entendido como um bem público, cujos enormes benefícios se estendem bem para além do indivíduo que pratica esta atividade, e por isso objeto de apoio público e consagrado constitucionalmente como um direito de todos os cidadãos, carece de ajustar o seu modelo de desenvolvimento às circunstâncias e às dinâmicas sociais atuais. Para que isso ocorra, precisamos de estar melhor informados. Não é possível exigir, assumir estas exigentes responsabilidades procurando inverter as circunstâncias e superar os condicionalismos que nos tolham sem uma decisão informada, baseada em factos e análises rigorosas nos diversos âmbitos de intervenção, desde os atletas, aos treinadores, aos juízes ou aos dirigentes. O déficit de dados, informação e investigação atualizada representa. Uma das nossas maiores debilidades. O impacto das opções baseadas no conhecimento sensível ou na percepção pela experiência adquirida marca até no diferença que separa o sucesso do fracasso. E isso tanto vale para o atleta que se prepara diariamente com o seu treinador, como para o dirigente que tem de tomar decisões estratégicas para o futuro da sua organização ou das políticas que conduz. Não podemos navegar em sensibilidades e impressões. Cavulsamente recolhemos das experiências que vamos acumulando em diversos contextos da nossa vivência desportiva, em diversas modalidades, em diversas organizações, em diversos cargos. Sempre que recrutamos este conhecimento sensível, carente de fundamento factual ou científico, para suportar os argumentos com que defendemos as nossas perspectivas, o risco de insucesso é elevado. Como é. Tendemos naturalmente a recrutar supostos exemplos de sucesso de outras latitudes como panaceia para os nossos problemas, naturalmente específicos e da nossa realidade. O desenho das políticas, a definição de orientações estratégicas, metas, objetivos e resultados e a planificação de programas necessitam de se fundar em factos e basear-se em diagnósticos aturados do contexto presente. De como chegámos até ele. E quais os cenários que se projetam para o futuro imediato e mais logico? Quantos de nós podem afirmar, com suficiente rigor e segurança, que o país dispõe de indicadores precisos e análises rigorosas sobre os fatores críticos da nossa competitividade esportiva? <coughs> Urge aprofundar o conhecimento da realidade em que vivemos, cuja dinâmica permanente é implacável perante quem se limita a reproduzir modelos de sucesso no passado ou importar soluções vencedoras noutros contextos. Por isso, é vital aprofundar os laços entre o desporto e a academia. Quebrar as barreiras que comprometem essa relação exige do sistema desportivo a capacidade de se abrir ao exterior, requer do sistema universitário a valorização do desporto enquanto seu objeto de estudo. Esta aproximação entre a comunidade científica e as instituições socialmente melhor posicionadas para apoiarem a missão das instituições do ensino superior e investigação dedicadas às ciências do desporto, reclama a continuidade desta área com autonomia própria no sistema científico nacional. Reconhecemos, contudo, que é mais fácil o enunciado epistemológico que a sua concretização, pelo que se torna necessário encontrar uma solução que seja capaz de acolher medidas de melhoria da situação. Porque as reformas em curso correm o risco da perda de eficiência das ciências do desporto no espaço epistemológico onde atualmente ocorre a avaliação dos projetos de investigação e bolsas individuais de doutoramento e pós-doutoramento. É da maior importância para o sistema desportivo nacional e para o desenvolvimento das ciências do desporto convencer, à luz de argumentos racionais e factuais, os mais altos decisores políticos. Para a necessidade de serem promovidos ambientes e arquiteturas institucionais capazes de proporcionar a continuidade e, sobretudo, o um não desperdício dos proveitos da última década. O desenvolvimento do desporto em Portugal necessita de recursos humanos mais qualificados que sustentem melhores práticas de intervenção e melhor organização estrutural e, fun e funcional. Fundamentalmente exige concertação entre as partes para vencer, para verter o conhecimento científico produzido ao serviço do desporto como fator crítico para a sua mudança e para o seu desenvolvimento. No contexto da austeridade que hoje atravessamos, não é desejável desperdiçar recursos em investigações e trabalhos científicos que se esgotam nos muros da universidade. Não é possível continuar a viver na utopia de o caminho para a excelência se traduz apenas, no aperfeiçoamento da relação entre o treinador e o atleta, em horas de prática num pavilhão, numa piscina, ou numa, piscina, ou numa, numa pista ou numa piscina, dispensando o acompanhamento permanente e concertado de uma pleia de competências técnico-científicas, desde os mais elementares níveis de preparação, ou de tempo a tempo, solicitar a avaliação do processo de treino e o aconselhamento pontual de um especialista para corrigir desvios de percurso. Porque isso, sendo importante, não chega, não é suficiente. Distintos convidados, criar pontos, enraizar relações e consolidar parcerias entre realidades distintas reclama mudar percepções, libertar-nos de conceitos e preconceitos. Sabemos que isto não é fácil à medida que as instituições perduram no tempo, pois elas são o repositório de tradições e referências culturais. Devemos, por isso, guiar. O engenho daqueles, pelo engenho daqueles que conseguem aproximar e potenciar o melhor destes dois mundos. O professor doutor Jorge Olímpio Bento personifica alguém que, no seu percurso de vida desportiva e académica, primeiro como estudante, de que tive o privilégio de ser colega de curso, e depois como docente, soube criar pontes entre inúmeras instituições universitárias. Nos mais diversos pontos do globo, precisamente através da dimensão universal e cultural do desporto. Estamos-lhe por isso gratos por este inestimável serviço que tem prestado ao desporto nacional e a Portugal. E é uma honra para o Comitê Olímpico de Portugal o seu apadrinhamento nesta cerimónia. E não te preciso de dizer o significado que tem no plano estritamente pessoal, a circunstância no termos sentado ao lado um do outro. No contexto que hoje vivemos, onde a crise financeira não deixa de ser acompanhada por uma crise de valores e de referências, assuma em, em particular importância exemplos como o teu, de quem, vendo mais longe e vendo primeiro, se destaca da espuma dos dias para desimpar a construção. De um futuro melhor. Exemplos que assinalam com frontalidade o profundo impacto da desvalorização da educação desportiva no nosso sistema de ensino. Que se inquietam perante a redefinição de políticas públicas para a ciência, nomeadamente no apoio à investigação e desenvolvimento, essenciais para continuar o assinalável desenvolvimento da comunidade científica portuguesa nas ciências do desporto nos últimos anos. Temos a cada momento de decisão das nossas instituições de ser portadores de uma atitude centrada na assunção destes problemas, congregando esforços para que o desporto em Portugal possa assumir em plenitude o seu reconhecido valor ao serviço de uma sociedade mais desenvolvida. Por isso, trabalhamos em rede com todas as instituições nacionais do ensino superior na área das ciências do desporto, para que o seu trabalho. Possa ser amplamente consultado e valorize as, op as opções técnicas de quem no terreno se depara com a absoluta necessidade de exigência e de rigor nas suas decisões. E assim procuramos incentivar a investigação e o seu desenvolvimento, não só nas ciências do desporto, mas também noutros domínios científicos, onde o desporto ainda é um objeto de estudo pouco trabalhado, premiando anualmente aqueles que se mais destacam neste âmbito. Estamos empenhados em que no seio. Do Centro de Pesquisa e Desenvolvimento Desportivo, criado no Comitê Olímpico de Portugal, se concentre e alargue um conjunto de recursos e serviços que permitam potenciar a relação entre a ciência e o desporto, uma relação que tenha não só em atenção à investigação e à formação técnica, mas também a gestão da carreira dos atletas e a sua inserção no mercado de trabalho. Sabemos bem que não estamos só neste nosso desígnio. Tivemos disso uma prova. Evidente aqui hoje. Num momento que ficará assinalado na história do Comitê Olímpico de Portugal, seguros de que juntos estamos a trabalhar para que as crianças, os jovens e os adultos que, participam, que participaram nas atividades deste Dia Olímpico, aqui realizados em Vila Real, sob os auspícios de uma cooperação com a respectiva Câmara Municipal, tenham o desporto e o valor olímpico nos centros das suas vidas. Para elevar o valor desportivo do país, orientamos-nos por um desígnio mobilizador do maior envolvimento da sociedade portuguesa com o desporto, contribuindo para uma cidadania desportiva mais exigente e mais informada e para o escrutínio de uma opinião pública mais crítica e mais conhecedora. Podem, por isso, contar conosco para ir mais longe, para ir mais alto e mais forte, e assim, confiantes, ajudarmos a valorizar socialmente. Este bem intemporal e de inestimável valor que é o desporto, respeitando em cada decisão e em cada momento o legado que herdamos dos pais fundadores do Olimpismo Moderno. Muito obrigado pela vossa atenção. Procederemos à assinatura da ata de concessão do grau de doutor honoris causa, que será assinada pelo magnífico reitor, por mim, Sara Alves Dias, que fez a vez de cancelário, e pelas testemunhas, professores decanos da universidade, Ana Maria Nazaré Pereira e Artur Fernando Arede Correia Cristóvão. Magnífico reitor da Universidade trás os Montes e Alto Douro, professor doutor António Fonteinhas Fernandes, declaro encerrada a sessão solene de atribuição do grau de Doutor Honoris Causa ao Comitê Olímpico Portugal. A sessão de cumprimentos terá lugar na Biblioteca Central, simultaneamente com o Porto de Honra.